Angelina, cadê você? Estava cozinhando. Você tem empadas? E quanto custa? Tudo isso para uma empadinha? Uau, é muito grande. Não temo uma menor? Angelina, para de brincar. Quero comer uma empada bem gostosa, ok? Isso. E quanto custa? Muito bom. E que sabores você tem? Ah, está escrito aqui no cardápio? Então vou querer uma de rapadura com sardinha. Calma. Só estava brincando. Me dê uma de 4 quilos. Mas eu pedi uma empada. Tá bom, você tem uma pizza? Que linda. Deve ser muito gostosa. Foi você quem fez? Ah, foi a Cristina? E você faz o que de comida? Que bom, você faz sanduíches inventados por Cristina. Posso ver um? Caramba, mas ela come sempre essas coisas? Não dá para acreditar. Entendi, ela está sempre de TPM. E cachorro quente, você tem? Não! Não, eu queria dizer cachorro para comer. E aí, vai me dar uma, ou não? Mas como? Eu já paguei no caixa. O que foi isso? Espera que vou pagar, ok?